Fala galera, eu não sei se eu vou entrar com vocês a quarta parte do jogo Melhores dos Jogos. A quarta e quinta parte, na verdade. Never felt your pain, cause you kept your life so personal. And even though you gone, we overwhelmed Jamel with love like he was a newborn. Never let him stay outside too late or even too long. Could never understand the pain we felt to have to move on. And everybody miss you, even Cypher and our Tucson. And see you die young. I'm ready. Wrong, that's what I can type from. These grimy niggas live long, I'm moving like them. So when the night comes, I eat, sleep, and breathe a sense. Isto. Eu vou ir até esse local, ok? Isso foi. Let's go, my buddy. Got the back with Palestinian. Thank you.
peraí. Até que eu quem gosto. Ali, eu vou tirar aqui, ó. Guilherme vai ter que ter outra bola, velho. Não é isso. O quê? Ai, que brinde por causa do negócio ali. Agora, galerinha. Eu vou. Pedir esse helicóptero. Eu vou decolar até eu não poder mais. Aí eu pulo. Aí eu vou voar pra... Você tem que matar dele? Não. É. Eu mato ela. Não. Só que eu quero voar. Eu falo, saia, saia. Fala, helicóptero. Me tira dentro da mão. Bolinho. Vem esse bandido me trazer.
你还要六？你不是一个不为人知的？是我呢？porque eu vou esmagar você, você vê, porque vem aqui, você vê. Quem é mais forte? Ele ou aquele roupeiro? O roupeiro, ah. Tomar banho? Quem é mais forte? É mesmo, galerinha. Lembre-se que esse daqui é... É a última. É o último capítulo daquele filme. Então, galerinha, eu ainda vou ainda criar outro vídeo ainda. Agora, galerinha, você vai ver, velho. Eu vou te dizer. Acabou as balas. Yeah. Ô, oh, galerinha, acabou as balas. Agora, galera, eu preciso gritar. Galerinha, travou aqui, galerinha. Eu vou deixando o vídeo por aqui. Bom, galerinha, então agora eu vou deixando o vídeo por aqui. E agora eu vou começar a gravar outro tipo de vídeo. Tchau, tchau, galerinha.